Como fazer para gerir projetos Pocket Code de nosso longe? Ao contrário de outros ambientes como o Scratch, o Pocket Code não facilita muito no que toca à gestão de projetos de nosso longe. O partilhar no Pocket Code permite-nos publicar os projetos, mas não permite que se mexa nos projetos, ou seja, que se entre neles para depois poder editar ou copiar para uma área pessoal. Uma sugestão que funciona é o seguinte: pedir aos alunos que partilhem o projeto da Pocket Code no site da Pocket Code e, em seguida, que nos enviem o link do projeto para que nós o possamos abrir através do e-mail. Podemos escolher, clicando no link Abrir no Pocket Code. Se tivermos a conta ativa, o Pocket Code irá entrar na comunidade e basta tocar para descarregar. Mas há aqui outras opções interessantes. Eu posso, na internet, usando qualquer dispositivo, tentar perceber como está a correr o trabalho. Não consigo executar, mas tenho a opção Code View, que me permite ver os recursos que os alunos estão a fazer projetos, bem como a programação que criaram. Se eu pretender descarregar este trabalho para avaliação ou para visualização no meu telemóvel ou tablet, toco em descarregar e ele é imediatamente adicionado à minha lista de programas do Pocket Code. Cá está o projeto Bússola, que eu agora posso entrar, verificar os scripts, verificar as aparências e correr para testar. Outra forma de fazer isto, sem necessitar entrar no Pocket Code, é tocar no link, abrir o navegador e, tendo acesso à página do projeto do Pocket Code, podemos descarregar para depois, posteriormente, importarmos para o Pocket Code. Notem que os ficheiros do Pocket Code têm sempre a extensão .catrobot. A partir da página do projeto, na comunidade do Pocket Code, eu posso sempre analisar o código com os recursos de scripts e aparências que o aluno colocou no seu projeto.